E aí, pessoal, chegamos ao nosso destino aí. Hoje é aqui. Do outro lado aqui, desse rio, tem uma roça de feijão de pai. E a gente tá tentando conseguir chegar lá. Ele disse que a passagem era aqui na Pedra Grande, né? Sim. A Pedra Grande que a gente sabe, quer dizer, que a gente viu é aquela ali. Eu já fui lá em cima, onde era a outra, e a outra passagem que eu entrava com ele antigamente pra roça, e não é mais lá. O rio levou, quando deu a enchente, né? O rio tá logo aqui atrás, ó. Aí, vou girar a câmera aqui e mostrar pra vocês, beleza? Vamos ver se a gente consegue passar pro outro lado. Bem, pessoal. Olha o rio aí, ó. Ali em cima é o chamado Poço da Negra, meu. Ali em cima, é. Vamos ver se é aqui. Porque a Pedra Grande que tem é aquela ali, né? É. Aqui não tem como passar. Aqui não tem como não. Só ali, ó. Só se for aqui nessas pedras. Oi? É. Mais perto, né? Grava aí se eu consigo passar. Cuidado. Tá? Hã? Vai, eu passo depois. É raso, né? Tô com medo de escorregar aqui, viu? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Aqui, ó. Passamos. Conseguimos. Agora, chegar em cima, a gente é. Pessoal, depois de muita peleja, conseguimos chegar aqui em cima, foi bem? Foi. Olha o feijão aqui, ó. Todo madurinho, né? A gente tira ele, os pés, leva ali pra sombra e tira a base. Feijão de corda? Comer? Não, sim. Feijão de ranca, esse daí. Ah. Feijão verde. Filma aqui pra eu arrancar um bocado aqui. Aqui, pessoal, ele só arranca quando já tá seco. Aqui não precisa tirar a folha, né? Verdade. Pra arrancar normal já tava bom de arrancar. Aí tem que tirar a folha todinha. Carregar, pendurar e tal. Mas aqui não. Ali a gente tira, né? É. A gente tira, né? As baixas. Tira uma sombra ali. É uma sombra legal, ali a gente tira. Vamos ver se tá boa a baixa. Cimento. Vamos viver nessa época, hein? Uhum. Bom demais. Vamos arrancar aqui. E quando a gente começar a despinicar, despinicar a base no caso, a gente vai levar só a base pra casa, né? É. Na sacola pra ficar mais fácil. Aí a gente volta com vocês. Ei! Cadê? Olha a mãe que eu arranquei agora. Ela tá arrancando de pé em pé, pessoal. Colocando aqui, ó. Estranho,
feijão. Então vocês só plantam mais feijão de corda, né? A gente só derruba, só tira a base e deixa o pé, porque nasce mais. Aqui também, ó. Aqui tá mais bonitinho. Tô procurando assim, pessoal, porque tem um mais maduro do que os outros. Esses assim, mais amarelos, ó, estão bem mais maduros. Tem outros que não. Tem que sair olhando. Bom, ó, nós temos aqui já uma quantidade, vamos ver quanto a quantidade de baixo que vai dar, né? É. Vai para a sombra agora, vamos subir. Não. E a gente precisa levar para a avó também, né? Uhum. Tá vendo que aqui já está mais verdinho, tá vendo? Já. Agora vamos virar, né? Coloca na sacola. Puxa aí. Processo aqui se chama de espinicar. O que é? Espinicar o que é? Aí tá toda a base. Espinicar. Exatamente. Aqui. A sacola e o pé descarta, né? Porque não serve pra nada. Vou fazer isso aqui pra gente terminar e a gente volta a mostrar pra vocês. A quantidade de base e vagem, no caso, né? Uma bela bolsa aqui, cheia, que vai ser para nós e para a roinha, né? Uhum. Vamos vai para casa, vamos debulhar, cozinhar para a gente também e vamos cozinhar para a roinha. É, acho que daqui uns 8 dias é que o feijão está completamente maduro, não está todo maduro mesmo não ainda. Aí tem uns que estão verdes ainda, porque a gente colheu só esse aqui. Vamos abaixo perto daqui, está mais maduro aqui. Essa mata aqui e sai naquela estrada onde a gente veio quando foi buscar a macaxeira. O diabo, o chão não passa não. E levando um belo de um bato. Né? Aqui tem batata que vai ver também, ó. Ali em cima. É o... Você tá dentro dele, né? É. A roça, né? A roça. Aí ali em cima. O caldeirão em cima, perto desse, que é o mesmo distrito, né? De caldeirão. E é isso. Ali é o antigo Poço da Negra. Fechado o ponto. Olha lá. E agora a gente vai pegar as coisas pra cá, né? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É bem? É sim. Se gostou, já sabe. Deixa aquele joinha. Comenta, né? No canal, comenta. Compartilha aí também. E vão.
experimentar, que eu ainda não experimentei. Não. É só o feijão de porco. E é isso. Amanhã vai ser pronto. Então é isso aí. Valeu, forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente.